have an asset for the vessel. Stay fine. You know, coming from the car. E aí galerinha, aqui fala aqui é o Kotoro, estou querendo fazer um vídeo para vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo de robô com uma pegada claramente inspirada em Borderlands. Então, eu resolvi trazer para a gente estar conhecendo aí. Tá, de início a gente não tem nada. Ok, curta distância. Tá, vou testar isso aqui, deixa eu ver se pode ter. Ok. A música tá boa, hein? Beleza, habilidade. Ok, barra de vida. Ok, subi de nível. Vantagem. Tá. Bola estimulante e martelo. Sim. Esse jogo tem tanto solo como o jogador, tá? Mas eu venho solo aqui porque eu quero conhecer o jogo. Oh.
O comando tá respondendo bem, tá? Isso é um bom sinal. Que painel de controle. Temos miras, temos nosso nível. Outras informações ali. É, mas tem sequência também? Partida. Trevo. Aí tem que ter os recursos, né, para poder abrir. Impressionante. Olha, essa casinha é referente a Dragon Ball, hein? Deu arsenal. No gráfico aqui pra ficar mais, um pouco mais visível. E então, galerinha, esse é um roguelike de robô, um cooperativo, tá? Então vai ser daquele naipe, né? Cenários aleatórios, inimigos aleatórios. E como sempre, habilidades também vão surgir pelos cenários também, à medida que a gente for avançando. Carabinas, punhos potentes. Bom, a mira dele é o seguinte, galera, ela não é muito assim sofisticada não. É bem robótica mesmo, tá? Mas vamos ver de qual é que é, né?
como todo offline, ele tem o costume sempre de deixar inimigos. Aleatórios, tá? Então nunca vai ser sempre os mesmos inimigos. Principalmente se a gente. Se a gente morrer, né? Pra quem já tem o costume de ver os roguelike aí no canal, sabe como é que funciona, tá? Então não tem muito segredo, muito mistério, mas cada roguelike é diferente, tá, galerinha? Nem sempre são os mesmos tipos, tá? Então tem que ver o que cada um oferece. Por isso que é um intuito do canal, sempre tá trazendo aí jogos aí diferentes, poucos conhecidos aí e que realmente são muito bons. Tá. A gente vai estar dando umas melhoradas também no canal também, demorando um pouco mais. Vamos curar. Beleza. Fazer dupla. Desvio. Tá ok. Na chave, né? De 5. É, vamos aumentar a dificuldade disso aí, né? O roguelike tá bem de boa. Nossa, você não sobe ali, velho. Uma coisa que eu tô percebendo aqui é que as munições é infinita, hein? Realmente a munição é infinita. Thank you.
pegamos registro. Tá, esses registros ali estão pra... Aquele velhinho roubou, né? Beleza? É, deixa eu ver essa habilidade aqui que a gente tem. Nova vantagem. Amor voador. Beleza, vamos lá. Subindo de nível. Tá bem gostosinho esse jogo, tá, galerinha? Bem gostosinho. Realmente é um jogo que vale muito a pena, tá, galerinha? Muito a pena mesmo. E como sempre, a gente quase não vê divulgação nenhuma desses jogos, né? Por eles serem, não serem de grandes empresas, né? Por ser jogos indies também, né? A gente costuma não ver grandes divulgações. Não que tenha divulgações, né? Mas é que realmente é um pouco escasso, né? Você vê com muita força. Muito pouca divulgação aqui no Brasil. Tá, vamos ver outra vantagem aqui. Puro voador, tamanho do tamanho. Ok. Ah, claro, agora tem armadilha. Tá, as armas também, elas têm evolução, né? Nível 3, 3 estrelas ali.
massa essa arma. Ok, tem aqui. Vocês viram que em cima dele tem um gelinho em cima? Com certeza deve ser a fraqueza dele, né? Realmente eu vou dar uma aumentada na dificuldade. Uia! Pra pegar aqui dali. Ah, espingarda. Não. Muito obrigado. Dorma topzinha, hein, galerinha? Dorme. Isso aqui cooperativo, se fosse em versus play, ia ser muito massa. Então dá uma desolhada no mapa aqui. Tá, que nós tínhamos pegado. Tem outro ali, ó. O bom que também aqui a gente tá. Nossa, olha isso. Faltou um lugar pra ir. Olha em cima. Opa. Oh, nice.
Não. Nadora. Estava de runa. Beleza? Pega mais energia. Deixa eu ver se tem como a gente... Não, aqui seria pra gente voltar pra base, né? Eu acho que se a gente voltar pra base... O caminho até o chefe... Finaliza, né? Aqui, que essa aqui já tá aprimorada. Mais uma vantagem aqui. Agora com certeza deve ser o chefe, né? Aham. Rock-like nunca deixa a gente na mão.
Oi. Bom, galera, e aí, o que vocês acharam? Gostaram ou não gostaram? Vale a pena ou não vale a pena? É um roguelike que dá pra curtir bastante? Na minha opinião, eu achei que valeu muito. Mas enfim, galera, lembrando, eu sempre deixo na descrição as informações do estúdio, da desenvolvedora, e para quem quiser comprar o jogo, vai estar aí na descrição. Não esqueça de deixar o like, isso ajuda muito, galerinha. Então é isso aí, espero o vídeo aqui, vem aqui. Falou, até mais. Sayonara. You